água. Deus, só que nunca vai acabar, sempre vai ficar rodando aqui, sempre tem água. Mora por despesa, mora para os outros, todo mundo traz milho aqui para moer. Demora por dia 30 litros de milho por dia. 30 litros de milho por dia que moe. Se for milho fino, se for milho para assim, tratar de frango, de porco, aí moe mais, moe 50 litros. Porque aí você vai levantar a pedra dele, então vai rodar mais, vai pegar mais velocidade, aí moe mais. Aí sempre, quanto mais moer fino, moe menos, que é fino. Para moer o milho grosso. Aí deve durar uns 150 anos. Tem a caixa do mundo, que a água vem na caixa primeiro. Tem um registro na caixa, você fecha a água, sorta a água. Você sorta a água lá, ela vem e pega o rodízio do moinho, por baixo do moinho. E dentro do moinho é a pedra que molha o milho. Então você quer parar o moinho, você tem que ir lá e fechar a água. Você quer moer o milho mais fino também, você levanta, o registro levanta a pedra. Você quer moer o milho mais fino, tem o risco que abaixa a pedra também, o rodízio. Só os mais ativos que sabem.